98 a 33 anos, fazendo a rádio do seu jeito. Julia B, Não Era Amor. Jason Mraz, Look for the Good. Diego Arnaldo, Chega Chora. Taeme e Thiago, Dorme Bem. Fechando a playlist dessa sexta-feira. Amanhã, ao meio-dia, tem mais. 98 Playlist. Playlist 98. Agora. Momento Pro Esporte 98 FM. Nessa semana, o Momento Pro Esporte está trazendo uma série de reportagens sobre o dia em que um apucaranense apitou a final do Campeonato Paranaense de Futebol da Primeira Divisão. Foi no ano passado, foi no segundo turno, uma decisão entre Atlético e Coritiba. A gente já contou em dois capítulos que o Nilo Neves é esse professor, educador físico, hoje dono de academia, mas enfim, já foi árbitro, mais de 300 jogos na carreira, e hoje eu vou fazer a seguinte pergunta para ele. Ele já tá aposentado, agora ele pode responder sem problema nenhum. O jogo tava 1-0 pro Coritiba. Será que ele não tava torcendo pro Atlético empatar o jogo e a decisão ir pros pênaltis para tirar o peso daquela decisão de cima do árbitro? Isso é normal, tem muito árbitro aí que gosta que o jogo termine empatado, porque daí a culpa do time que perde sempre fica com quem errou o pênalti. Fala a verdade, professor Nilo, pode contar agora, você já tá aposentado. O Rodrigo tá querendo fazer uma pegadinha comigo, né? Logicamente, né, ali um fato inusitado também, que o Atlético consegue empatar o jogo ali quase no final, e essa partida vai para os pênaltis, você tira qualquer peso da arbitragem ou responsabilidade. Então você joga qualquer responsabilidade para os jogadores que são, né, os senhores da festa realmente, não é o árbitro, né? Então assim, a questão de ir para os pênaltis não é uma coisa ruim para o árbitro, tá, Rodrigo? Você tem razão nessa colocação sua, né? Para o árbitro em si, acaba tirando qualquer tipo de carga, tá? Mas lembrando que o jogo em si, nós estamos lá para cumprir regra. Então assim, indiferente se de repente está 1-0, se está 2-0, se está 2-1, tá? Para nós é indiferente. Durante essa semana a gente acompanhou então essa série de reportagens e é uma espécie de homenagem para o professor Nilo Neves, o primeiro árbitro apucaranense a apitar uma decisão de estadual. Valeu, professor, e valeu para você também que acompanhou o Momento Pro Esporte essa semana. Obrigado, até semana que vem. Daqui a pouco, mais Momento Pro Esporte 98 FM. 98 FM Apucarana. Esse é o nosso canal do YouTube. Inscreva-se, clique no sino de notificações e acompanhe vídeos exclusivos, transmissões ao vivo e muito mais.